Sempre reto aqui, né? Tem um cruzilhado aqui que dá uma baralhada aqui, meu Deus do céu. Entrou uma errada, acabou. Aí tem que dar a volta na quadra. Nunca mais que dá ré. Essa região quando era tudo na terra. Meu Deus! Agora ficou uma bênção, né? Valorizou de tanto o lugar. A gente descia assim, aquelas cascalhas, lembra? Do... Aquelas pedronas mesmo. Quando chovia. Nossa! Quanto que não valorizou aquele lugar? Isso aqui, que a gente já foi. É. Barra pesada, hein? Todo mundo tinha medo de andar aqui. Por aqui, né? A próxima. Na esquina aqui mesmo? É, nessa rua aqui. Vira pra esquerda, né? Tá. Estacionar. Se quiser que lança pra próxima, não tem problema também não, tá? Se quiser que lança pra próxima... Sim... Neste cartãozinho tem um telefone, ó. Inicial 66, tá? O 66. Uhum. O que que eu falei pra você? Bernardo também, vai pra dentro.
Oi? Oi. Tudo bem? Vai, vai! Vai! Gilmar da Silva. Isso. Né? Quanto que foi a corrida? R$24,99, 25. Já tô fazendo aqui. Vou fazer aqui. Passar já pra você. E aí, ok? Beleza? Já vai apitar aqui então. Ok, já me buzinou. Obrigado.